E aí, quer participar do sorteio de 2 gift cards por dia? É claro! E se eu te disser que também a gente sorteia camisetas personalizadas do Les Dayon Heard? Além do mais, e se eu te disser que estamos também para sortear um PlayStation 4 Pro? Temos um grupo ali fechado, galera, que é apenas para quem participa das lives na SteamCraft, galera. Faço lives todos os dias, inclusive hoje temos live. O único que você tem que fazer é ir no link na descrição aqui do vídeo, baixar a SteamCraft. Se você não tiver, pode baixar pela Play Store, pode baixar pelo seu iOS. Só por você fazer parte desse grupo de WhatsApp, você já vai estar concorrendo a um sorteio de gift card por semana, além dos 2 sorteios que acontecem todos os dias. Está esperando o quê? Cola no link aqui embaixo na descrição, procura meu canal lá que é Gringo Pro Play e assiste a live de hoje. Conto muito com a sua presença, as premiações aguardam por você. Salve, salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Você está no canal Gringo Pro Play e sim galera, aguardo vocês na live de hoje. Conto muito mesmo com a sua presença. Bora lá galera, a Kefir soltou um vídeo ali meio estranho, tá? Um vídeo ali que mostra o personagem urinando e todo mundo ficou meio que, que é isso velho? Nada a ver, né? Porque realmente parece que o vídeo é nada a ver. Só que se a gente lembrar galera, a Kefir trabalha desse jeito. Eles soltam pequenos trechos de vídeo, pequenas imagens ali, para eles estarem mostrando mais ou menos no que eles estão trabalhando. E eu posso garantir para vocês que a parte de desenvolvimento da Kefir não iria perder tempo em montar um vídeo de 10 segundos se não tivesse um propósito esse vídeo, tá? Garanto isso aí para vocês. Podem ver ali que o personagem está urinando, algo bem simples. Só que se a gente reparar no mapa de fundo, vocês podem ver ali um rio que acaba dividindo ali a zona em 2. E temos muita parte montanhosa, galera. Coisas que não temos até o dia de hoje no Les Day. Não temos um mapa que se pareça com esse que apareceu aqui no vídeo. Como a própria Kefir falou, galera, e eles mesmo afirmaram no Discord, eles já estão trabalhando na segunda temporada. Ou seja que logo logo a gente vai ter a segunda temporada vindo. E com certeza, galera, vai vir muita imagem e muito vídeo ali mostrando um pequeno adianto do que está vindo ali na segunda temporada. Agora se a gente se volta para o lado do jogo, muitos de vocês já sabem que a gente está tendo muito problema com algumas missões dos Riders, tá? Primeiro que nada, eu e outros ali que acabam fazendo muitas invasões por dia. Como todos já sabem galera, o posto de gasolina não está mais dropando motor. A missão dos Riders sempre foi pegar 5 motores no posto de gasolina. Como não temos mais motor no posto, a Kefir acabou ali diminuindo o que os Riders pedem para apenas 2 motores. Só que mesmo assim galera, está sendo muito complicado achar esses motores. O que a Kefir já confirmou para nós, e isso que eu vou falar está vindo de fonte confiável, é que a gente vai ter uma taxa muito baixa de porcentagem de achar motor na zona vermelha, galera. Zona de Pinheiros e a zona aqui de Pedreira, galera. Vai ter uma taxa muito baixa de poder estar achando motores. Se você tiver moto, que com toda certeza você vai ter... Puta merda, você é zoeiro mesmo, hein, cara? Aconselho que vocês procurem os motores na zona vermelha de Carvalho, tá galera? A Kefir falou que eles aumentaram consideravelmente a taxa de achar motores nas florestas de Carvalho, tá galera? Principalmente a floresta vermelha. Muitas pessoas estão tendo também problema em levar embora alguns motores para sua base, porque a Kefir silenciosamente ali diminuiu o tanto de motores que a gente vai poder ter na nossa base. Ou seja que gerador a gente vai ter apenas 5 e motores também, galera. Tanto aquele motor com as tarjas azuis, a gente vai poder ter 5 na nossa base, e o outro que seria o motor enferrujado, apenas 5 unidades também. Quem tiver acima de 5 motores na sua base não vai poder estar levando embora mais motores. Tanto é que aparece uma mensagem dizendo que você já tem muitos itens desse na sua base. Não vamos poder estar levando embora. O que eu aconselho para vocês?
vocês vão ter que começar a colocar os seus motores na recicladora, galera. E é isso que logicamente eu vou começar a fazer, porque quando vir missão dos riders para eu poder estar pegando os motores, eu não vou poder estar levando esses motores embora, porque eu já tenho muitos aqui na minha base, galera. Tanto esses que são dos azuis, como esses que são os enferrujados, tá, galera? Para quem não sabe, eles dropam motor, dropam alumínio, só que você vai ter que ter a sua recicladora. A parte principal, que seria a parte de mecânica, aconselho que vocês tenham ali em uma taxa bem alta para vocês poderem estar dropando os melhores itens, beleza, galera? Por enquanto, o vídeo foi esse aí. Espero que realmente vocês tenham gostado. Se você gostou, não se esqueça do like, não se esqueça de estar compartilhando o vídeo com os seus amigos. E galera, cola na live de hoje, que tá rolando sorteio de gift card, e você vai ser adicionado ao grupo de WhatsApp, onde está rolando sorteio semanal, além dos sorteios nas lives, tá, galera? Sem contar ali no PlayStation 4, que a gente vai estar sorteando. Conto muito com a sua presença na live de hoje. Falou!